De hoje até o dia 25 de maio, cerca de 65 mil postos de saúde em todo o país vão oferecer a vacina contra a gripe. A meta é imunizar mais de 24 milhões de pessoas. A novidade neste ano é que os presidiários também vão receber a dose. A prioridade da campanha é vacinar idosos, crianças a partir de 6 meses até 2 anos de idade, grávidas, indígenas e profissionais de saúde. Doentes crônicos e portadores do HIV também poderão ser vacinados com apresentação de receita médica em qualquer posto de saúde. A dose trivalente imuniza contra gripes sazonais e a influenza H1N1, popularmente conhecida como gripe suína. O aposentado Raimundo toma vacina há mais de 5 anos e fala dos benefícios. Evita eu estar nas portas dos hospitais me internando para tratar de uma gripe ou de uma pneumonia que fatalmente virá com a idade avançada das pessoas. Todo ano, mãe e filha vão juntas tomar a vacina. Eu não sei o que é gripe, eu pego chuva. Eu não tem mais gripe de jeito nenhum, gripe não está no meu cardápio. Por aqui, até o pequeno homem morcego resolveu dar uma parada para se prevenir. Para ficar? Forte. Crianças que estão sendo vacinadas pela primeira vez devem tomar 2 doses com intervalo de 30 dias. Aquelas que já receberam 1 ou 2 doses da vacina no ano passado precisam tomar apenas 1 este ano. Os demais grupos devem tomar dose única, como fez a enfermeira Camila, que está grávida. Além de você tomar a vacina, né, pelo fato de você ser da área de saúde, é mais uma proteção que você tem para você e para a criança. Em que casos essa vacina não é aconselhável? Quem tem alergia grave a ovo, porque a vacina é feita no embrião de ovo de galinha, então não pode se tomar. E quem hoje tiver também, acordou com febre, então a vacina não é só hoje, então ela adia e faz na semana que vem, a gente vai até o dia 25 de maio. Outra contraindicação é quem tem uma doença neurológica aguda, então ela descobriu um problema neurológico, então ele é contraindicado agora que se tiver em atividade essa doença. A novidade este ano é que cerca de 500 mil detentos em todo o país vão ser vacinados. A ideia é garantir a saúde a essa população mais vulnerável às doenças respiratórias e pulmonares devido às condições de confinamento. O objetivo do Ministério da Saúde ao vacinar essas pessoas é, lógico, proteger quem está vivendo ou trabalhando na penitenciária, mas, sobretudo, também cortar uma cadeia de transmissão, porque quem vive na penitenciária tem um risco maior de doenças respiratórias, quem trabalha na penitenciária também tem um risco maior de doenças respiratórias, e ao vacinar essa população, você impede que essa população transmita a gripe para quem visita a penitenciária, para quem é familiar de quem trabalha na penitenciária.